Emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Ela que foi fundada em 20/10/94. Rua Castro Alves, número 229, é o endereço. Bairro Centro, claro. Presidente Antônio Gerson. Regente Josué Pereira. Vice-regente Cleiton Marques. Instrutor de linha de frente Gleidson. Número de componentes 15. Fanfarra 40, total 55. Agradecimentos primeiramente ao Criador, Deus Todo-Poderoso, à comunidade, aos comerciantes, à LICBAMBA, especialmente a Luiz. Recebam com muito carinho a Banda Libero Jacuipense em avaliação a partir de agora.